Demais. É demais. O de você ficou bom. Vou pegar uma mudança minha. Mas aqui dá pra ver. Adeus, vi que a mãe também é. Depois eu edito. Presta, na área. Vai postar, hein? É que é gravador oficial do Estrela. Uhum. Tô pronto, vamos. Depois de sair de uma. Aí, assim, você vê o 11 aí, viu? Você vê o 11. Tá assim mesmo.
Vai, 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 vai